O motor deu ruim. Vamos fazer a substituição aqui. Já tá aqui já, né? Vou trocar o filtro, vamos fazer a limpeza do sistema. É isso. Aí, ó. Vamos testando, agora vamos testar aqui os vazamentos. Trocamos já filtro, secador. Aqui vai testar. Ver se tem algum vazamento para depois dar a carga de gás. Aí, ó. Servicinho concluído. Filtro novo. A gente dá uma pinturazinha. Rodar e solda. Show de bola. Mais uma.